Não vos conformei com este mundo, mas transformai-vos, renovando vossa maneira de pensar e julgar. Paulo, Romanos, capítulo 12, versículo 2. E a perseverança se faz necessária. Diante de tanto tumulto, falta-lhe certezas de que terá condições para vencer os espinhos do caminho? Mas, mesmo que esses espinhos lhe tragam dor, mantenha a perseverança contigo. Sua luta não está sendo em vão. Saiba que nenhuma construção se ergue se não houver comprometimento, trabalho e muita, muita perseverança. Se uma simples construção já requer isso, imagina na edificação da sua morada espiritual. A caminhada é longa. Muitos ainda são os aprendizados, mas não se enxerga incapaz de desenvolver esse importante projeto. Confia no seu potencial e usa-o para o bem. Transforma a destruição em recomeço. Pega no arado e vai adiante, sem ficar o tempo todo se lamentando dos fatos ocorridos no passado. Hoje é o seu dia. Tenha gratidão pelo Criador, Pai de muito amor. Ele já abençoou o seu dia. Agora, olha para frente com determinação e liberta-se das noites de solidão. Enxerga o novo amanhecer e nele a presença de Jesus de braços abertos. É com Ele que deve caminhar ciente de que quando surgir o cansaço, é o Mestre que lhe dará novas forças. Juntos seguirão e a tudo vencerão. Faz a sua parte, não desiste e busca a luz do Nazareno para sua vida. Perseverança. Que assim seja, graças a Deus e muito obrigado, Senhor.